Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson AM08. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Teu Dyson AM08 faz um barulho estranho. Este sintoma pode ser sinal de um problema no motor ou na placa eletrónica, e se não for tratado a tempo, pode levar a avarias mais graves e a um custo de reparação elevado. Por isso, é importante resolver esta questão rapidamente. Para realizar esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas. Vais precisar de uma chave de fendas Phillips, um multímetro, um pincel para remover a poeira, se necessário, uma nova placa eletrónica. Agora, vamos ao passo a passo técnico. Primeiro, desliga o ventilador e retira a ficha da tomada. Para abrir o Dyson AM08, utiliza a chave de fendas Phillips para remover os parafusos na parte inferior do aparelho. Toma cuidado para não danificar as peças plásticas à volta. Uma vez que os parafusos estão soltos, levanta a tampa cuidadosamente. Agora, localiza a placa eletrónica, que pode estar coberta de poeira. Usa o pincel para limpá-la antes de proceder. Inspeciona os componentes para ver se há sinais de danos ou queimaduras. Se encontrares algum componente danificado, é hora de o substituir. Desconecta os cabos com cuidado, lembrando de anotar onde cada um vai, para que possas ligá-los novamente depois. Aplica uma força suave ao retirar a placa, evitando danificar componentes próximos. Quando colocares a nova placa, certifica-te de que está bem fixada e que todos os cabos estão ligados corretamente. É importante que não deixes nenhum cabo solto. Depois de montares tudo de novo, fecha cuidadosamente a tampa do ventilador e aperta os parafusos. Antes de ligares o aparelho, verifica se tudo está no seu lugar. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Para evitar que este problema volte a acontecer, aconselho-te a limpar regularmente o ventilador e a verificar se há acumulação de poeira. Uma manutenção preventiva pode prolongar a vida útil do teu Dyson AM08. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.